Olá pessoal, sejam muito bem-vindos. Sou a professora Maria Cristina Barreiros, advogada e professora de Estatuto e Ética aqui no Grão AB. E agora nós vamos falar sobre as penalidades aplicadas aos advogados e aos estagiários. O advogado ele só pode suportar quatro penalidades. Ou o advogado vai ser censurado, uma bronca no pé do ouvido, ou o advogado ele vai ser suspenso, colocado de castigo, ou o advogado vai ser excluído dos quadros do AB, saia da minha vida, ou o advogado vai ser multado. Não inventa outra penalidade, porque não existe penalidade de censura, suspensão, exclusão e multa. Saiba que o estagiário especificamente falando, a única, a única penalidade que o estagiário pode suportar é penalidade de censura. O estagiário jamais vai ser suspenso, excluído e multado. O estagiário só pode ser censurado. E você não vai gravar as causas de censura. Você vai gravar o mnemônico de suspensão, vai gravar o mnemônico de exclusão, se não for suspenso exclusão, será penalidade de censura. Qual é o mnemônico de suspensão? O fricar, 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 fricar com dinheiro. F fraudar a lei. Se o advogado fraudar a lei, ele vai sofrer uma penalidade de suspensão, R de retenção abusiva dos autos. Pega o processo e não devolve. Pega o processo e não devolve. Você vai ser suspenso do exercício da profissão. I de fricar I, você agora agiu com Inépcia profissional, erros grotescos e reiterados no exercício da profissão, a inépcia profissional vai gerar uma penalidade de suspensão. C, de conduta incompatível, artigo 34, parágrafo 1 do estatuto, você é um advogado viciado em álcool, alcoólatra, e você bebe uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, e na segunda-feira você está largada as traças na porta do tribunal com um doguinho. Caramelo lambendo a sua boca, falando acorda meu filho, acorda. O tribunal acordou e passa as pessoas e falam tá vendo? Só podia ser um advogado. Você agora tem uma conduta incompatível, isso está expresso no estatuto. Você vai sofrer uma penalidade de suspensão. Fricar, fricar. O A que foi incluído recentemente, ele fala das penalidades de assédio, o assédio moral, o assédio sexual e qualquer tipo de discriminação. Vai gerar uma penalidade de suspensão. E tudo aquilo que diga a respeito a dinheiro. Você se apropriou indevidamente do dinheiro do cliente. Você aceitou dinheiro da parte contrária para tá aí o seu cliente. Você vai receber uma penalidade de suspensão. Fricar, fricá, suspende. E o fique ao quadrado, ele será as causas de Exclusão do advogado do exercício da profissão. E aqui na exclusão, nós também temos uma paródia que você nunca mais vai escutar com os mesmos ouvidos. Tem uma música que falava. Já tá chegando o Braga Boys com essa dança aqui, é uma bomba, para dançar isso aqui é bomba, nunca mais, você vai escutar isso da mesma forma. Agora nós vamos estudar as penalidades de exclusão do advogado para o exercício da advocacia. Exclusão por dois terços, bomba, exclusão por dois terços, bomba, exclusão por dois terços, bomba, o advogado se ferra assim, assim. Assim, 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 falsa prova OAB. O advogado comprou o diploma, a aprovação do exame de ordem no mercado paralelo. Ele apresentou uma falsa prova da OAB. Ele vai ser. Excluído dos quadros da OAB se obtiver o quórum de dois terços. Você agora é uma pessoa inidônea. Você praticou um ato gravíssimo fora do exercício da profissão. Você praticou um crime infame, um crime cometido no exercício da profissão. Ou você fez uma delação premiada, uma colaboração premiada contra cliente ou ex-cliente. Fique tranquilo. Exclusão por dois terços. Bomba! O advogado se ferra assim, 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 assim. Falsa prova OAB. Falsa prova OAB. O inidôneo fora do exercício? O inidôneo fora. Crime infame no exercício. Crime, infame no exercício, e a delação premiada, a colaboração premiada, bomba, exclusão por dois terços, bomba, exclusão por dois terços bomba, exclusão por dois terços, bomba. O advogado se ferra assim. Gostou dessa dica? Compartilha com seu colega, se inscreve no canal, ativa o sino e venha fazer parte da equipe que mais aprova no exame de ordem.